Galera, o vídeo aí, ó, do ventilador já, ó, montei, galera, ó, que maravilha, ó, vou ligar pra vocês verem, ó, funciona tudo, ó, a ligação, tá virando para um lado para o outro, todas as rotação. Isso aqui, galera, é um ventilador que a JFA máquina vai abençoar uma pessoa. Então a JFA máquina sempre tá abençoando aí as pessoas aí, galera, sabe? A gente somos abençoados e abençoamos o próximo.